Olá, companheiros, muito bom dia. Começando mais um reunião de pauta aqui na Causa Operária TV. Estou de volta, substituindo minhas companheiras Marília Garcia e Isadora Dias. E vamos aqui de volta à reunião de pauta, discutir as notícias desta manhã, discutir um pouquinho as polêmicas da situação política, porque a gente gosta bastante de polêmica aqui no nosso programa. Queria desejar bom dia para vocês que estão chegando aí no nosso programa, que estão participando do chat. Não deixem de compartilhar o link 24 horas da Causa Operária TV, de compartilhar também o nosso programa, que vai ficar na playlist do Reunião de Pauta, e contribuir com a gente financeiramente, mandando super chat, super sticker, sendo membro assinante do canal e se inscrevendo na Causa Operária TV, que chegou aos 88 mil inscritos. Logo, logo a gente estará nos 100 mil inscritos, apesar de todo boicote aí dos chamados algoritmos do YouTube. Nós chegaremos aí nos 100 mil inscritos, então você pode também compartilhar o canal, falar para o seu tio, para sua tia, para o seu amigo, né, que não for inscrito no canal, para se inscrever e tudo mais, e a gente aumentar o número de inscritos para chegar aos 100 mil. Bom, estou aqui hoje, nesta quarta-feira, dia 2 de dezembro de 2020, com o companheiro Vinícius, direto do Rio de Janeiro. Bom dia, Vinícius. Bom dia, Henrique. Bom dia a todos que estão nos assistindo. Estou aqui de volta mais uma reunião de pauta. Programa que eu apresento todas as quartas-feiras, diretamente do Rio de Janeiro, como o Pedro falou. Vou destacar um pouco aqui alguns acontecimentos aqui da cidade, da região metropolitana do Rio de Janeiro também. E podemos aí partir direto para as primeiras notícias. É isso aí. Bom, nosso tema de hoje, a gente vai falar da frente ampla, das eleições, um pouquinho mais, né? Balanço. E também da volta à pandemia. Parece que o coronavírus esperou a eleição e voltou a atacar os cidadãos brasileiros, né? Parece que ele estava esperando as eleições. Não sei o que aconteceu exatamente com o coronavírus, que ele estava aí. Parece que tinha parado, né? Ele tinha ido embora, tinha, como diriam os bolsonaristas, tinha voltado para a China. Aí acabaram as eleições e o coronavírus está de volta aí na imprensa e tudo. Vamos falar um pouquinho disso depois. Mas, por enquanto, algumas notícias um pouco mais rápidas aqui no nosso programa. Vinícius, é o seguinte, eu vou falar aqui, depois você comenta, né? Vamos falar sobre essa questão do Moro, que foi um escândalo aí. O Sérgio Moro, ele recebeu aí um cargo, um ótimo cargo aí no, na empresa que vai administrar a Odebrecht, né? Odebrecht que foi quem entrou aí em falência depois da Lava Jato, né? Veja só, o Sérgio Moro conduziu a Lava Jato faliu as empresas nacionais. O Sérgio Moro virou ministro do Bolsonaro, né? Porque a Lava Jato, além de ter falido várias empresas nacionais, principalmente seu objetivo era prender o Lula e perseguir a esquerda e dar o golpe de Estado. E agora, depois que ele saiu do governo, agora ele consegue um cargo maravilhoso, muito lindo, na empresa que está aí. Como é que fala? Que está, como eu posso dizer, ajudando a Odebrecht a retomar a sua vida normal, né? E segundo as informações aqui da revista Fórum, por exemplo, a consultoria do Moro, ela recebe 1,1 milhão por mês da Odebrecht. E além disso, tem contrato também com outras empreiteiras como a OAS e a Queiroz Galvão, né? Assim, eu não sei, eu acho que a direita brasileira realmente eles pensam que o povo brasileiro é meio trouxa, né? Mas o povo brasileiro não é trouxa, trouxa é a própria direita que acreditou no golpe, né? Acreditou na luta contra a corrupção, etc e tal. E agora a gente vê aí o Sérgio Moro conseguindo esse emprego maravilhoso, né, fruto do suor, do seu trabalho. E mais ainda, ele vai se mudar para Washington para trabalhar nos Estados Unidos, que é, digamos assim, a terra
o verdadeiro amor do Sérgio Moro, né, os Estados Unidos e tudo mais. Ô Vinícius, fala um pouquinho disso daí também, para a gente começar o programa com essa belíssima notícia aqui. É um pouco cômico, né, essa situação, você pensar que a figura destrói aí a empresa, né, o Odebrecht, e depois ganha um cargo de consultoria aí para lucrar em cima da empresa que criou. Mas se você parar para analisar aí o projeto político da burguesia no Brasil, tem umas especulações aí sobre uma chapa Huck-Moro, né? Então você vê que não é muito diferente aí o que eles querem fazer com o Brasil, que fizeram com o Odebrecht, né? O cara vai lá, destrói completamente o Brasil por meio do golpe de Estado. E aí, as eleições de 2022, ele seria um candidato para a população votar contra a destruição que ele mesmo promoveu, que não faz o mínimo sentido, né? Mas seria em oposição ao Bolsonaro por meio da frente ampla, né? Então eles consideram aí que a população brasileira quer dizer, mas é um projeto aí para enganar essa esquerda, né? Que a gente viu durante as eleições, que conseguiram botar a esquerda para votar no Paes aqui no Rio de Janeiro. Então o projeto é para botar a esquerda para votar no Moro aí contra o Bolsonaro e fazer a mesma coisa que tá fazendo o Odebrecht. O cara vai salvar o que ele destruiu, que com certeza aí não tem embasamento real nenhum. Na Odebrecht até não sei exatamente qual é a situação e tal, mas envolve aí diretamente uma empresa, lucrar, ganhar dinheiro, e a gente sabe que o Moro é um carreirista e um oportunista, só isso que ele tem interesse, né? Lembrando também que é bom relacionar com a situação do Peru, né? Que a Lava Jato brasileira ajudou a iniciar aí o golpismo no Peru também, um dos golpes que teve. Já foram dois golpes e quatro presidentes, se não me engano, nos últimos 3, 4 anos no Peru, e um deles foi diretamente ligado à Lava Jato e Odebrecht, mostrando aí o golpismo internacional na América Latina e essa relação direta aí do Moro com os Estados Unidos, né? Washington, que ele vai morar, ele também tem relações aí com o curso que ele fez, foi vazado na WikiLeaks, esse curso. Agora que a gente tem as denúncias Intercept, já se passaram vários anos da Lava Jato, a gente sabe das diversas relações aí dos Estados Unidos com o Sérgio Moro, e o negócio agora já tá é um nível cara de pau mesmo. O cara nem tenta esconder nada, o cara vai trabalhar no pro Odebrecht, vai morar nos Estados Unidos, é um negócio completamente absurdo. Eu não sei como é que a burguesia pretende aí fazer com que a população vote no Moro, mas depois do que eu vi acontecendo aqui no Rio de Janeiro, eu vejo que é possível votar numas coisas muito absurdas, porque o Paes destruiu completamente a cidade e certas pessoas se convenceram de votar nele. Então a gente realmente tem que frisar aí que o caráter golpista aí e o caráter sórdido da frente ampla que tenta botar a esquerda para votar na direita com medo do Bolsonaro. É isso. Eu não sei se o Moro vai ser o candidato da burguesia. Até acho que nesse momento, até acho que nesse momento não é bem o que a burguesia quer, né? Mas de fato, que você lembrou uma coisa interessante, né? A esquerda conseguiu a proeza de apresentar o Eduardo Paes como o cara que é assim. Ah, vai, vamos exagerar. Ele era o anti-bolsonarismo, vai, vamos pôr assim, para ser mais justo com a esquerda. Tem que votar no Eduardo Paes, porque vale tudo contra o Bolsonaro, vamos votar, acabar com o Crivella, etc e tal. Mas é bom lembrar isso daí, porque a esquerda pequeno burguesa também, né? Quem não se lembra da Luciana, viva a Lava Jato Genro, por exemplo, que, né, apoiou a Lava Jato, que apoiou a prisão do Lula. E tudo mais. Quer dizer, eu falei aqui no começo que o povo brasileiro não é trouxa. Né? A direita pensa que o povo é trouxa, mas o povo não é trouxa. Quem é trouxa é a própria direita. Mas a esquerda, porque no Brasil também é trouxa. Porque a gente teve aí vários elementos da esquerda que apoiaram a Lava Jato, ou se não apoiaram, ficaram nessa história de que não, a Lava Jato
Ela até uma boa operação, mas se desvirtuou. A gente viu muita gente do próprio PT falando isso, como se não fosse meramente uma operação golpista, né? Como o pessoal está falando aqui no chat, organiza e pegaram aí um salafrário, um safado, como o Rui falou na análise de ontem, um vagabundo aí, para servir como elemento aí que aparecesse à frente da Lava Jato, mas que a função não era nada mais do que dar o golpe de Estado no país e acabar com os direitos da população, com prender o Lula, etc. e tal, né? Bom, já que a gente falou um pouquinho já do Eduardo Paes aqui, e não é que o Bruno Covas também. Ah, não, eu nem falei isso, né? O Eduardo Paes acabou de ser eleito com a ajuda da esquerda pequeno-burguesa, do PSOL, né, do PCdoB, do PT, etc. e tal, e ligou para o Bolsonaro para falar: ô, Bolsonaro, estamos aqui, sou prefeito da segunda maior cidade do Brasil, vamos fazer um governo conjunto, porque nosso bem é o bem da nação brasileira, etc. e tal, né? Aí a esquerda ficou com aquela cara, né, de bunda, né? Agora também outro que ligou para desejar, outro que ligou para demonstrar aí a sua disponibilidade, né, para ser, né, para defender o bem da nação, foi o Bruno Covas, né? Se elegeu em cima aí do Guilherme Boulos e também ligou para o Bolsonaro sinalizando bandeira branca, como diz aqui a reportagem do G1, da Globo, né? Agora, esse negócio de ligar para o Bolsonaro também a gente tem que dizer, né? Ah, o pessoal pode também dizer o seguinte: Bruno Covas não foi apoiado pela esquerda, mais ou menos, porque o Bruno Covas também está na frente ampla, o Bruno Covas também foi chamado de direita civilizada, etc. e tal, né? Essa direita civilizada do Eduardo Paes, do Bruno Covas, é o que liga para o Bolsonaro para falar que estamos aí, somos todos unidos, no final das contas, as divergências nós deixaremos de lado para o bem da nação. Mas essa política é a mesma política, por exemplo, da Manuela Dávila, que ligou lá para o Sebastião Melo, né? Não sei se é isso mesmo. É do MDB, que é o bolsonarista que derrotou ela no, na prefeitura de Porto Alegre, e também falou a mesma coisa, falou: boa sorte para você, meu nobre adversário, porque o bem do PCdoB, o bem dos nossos eleitores é, em primeiro lugar, o bem e a sorte de toda Porto Alegre, né? E por aí vai. O Boulos também desejou a mesma boa sorte para o Bruno Covas, e assim, né? Somente mesmo a esquerda pequeno-burguesa, que é assim, ou é muito oportunista, ou é muito cega, para não perceber que a gente está diante aí de uma operação, né, que é uma operação golpista, uma operação de políticos burgueses que por trás aí daquela bandeirinha rosa, né? Porque nem dá para falar mais que é uma bandeirinha vermelha, porque tanto o PSOL como o PCdoB abandonaram a cor vermelha das suas campanhas, dos seus partidos, praticamente. Não dá mais para falar que é bandeira vermelha, mas por trás da bandeirinha rosa, né? De ai, contra o Bolsonaro, ai, meu Deus. Vamos escrever as palavras com um E, X no final, blá, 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 não sei o quê. Eles, na verdade, estão todos juntos com a direita, todos dispostos aí a apoiar todo tipo de ataque aos trabalhadores em nome, sei lá do quê, né? Nome, no final das contas, da sustentação do regime político golpista. E aproveito, então, jogo aí para o Vinícius para ele falar um pouco da experiência, né? Porque eu imagino que ele esteja emocionado por saber que o Rio de Janeiro se livrou desse crápula, do demônio Marcelo Crivella, do demônio que vem da Universal, né? Interessante isso. E agora ele vai ser governado aí daqui a um mês. Olha, você mal pode esperar, né, para que o Eduardo Paes possa assumir a prefeitura do Rio de Janeiro e assim a cidade do Rio de Janeiro tomar novos rumos, né, Vinícius? Exatamente, essa primeira notícia aí dele ligar para o Bolsonaro, não, na verdade não me impressionou nada, né? Mas teve uma outra notícia aqui, uma das primeiras medidas
do recém-eleito Eduardo Paes, que me impressionou porque a gente foi uma coisa que eu não esperava que ia vir tão rápido, né? A gente estava fazendo atividade de rua durante as eleições, a gente ficou nos lugares movimentados que tem muitos camelôs. E os camelôs estavam falando que não dá, Paes não dá. Tinha camelô até falando que ia votar no Crivella, que o Paes é o maior inimigo do camelô. Aí eu estava assim, achando interessante a conversa deles, queria entender, depois dar uma pesquisada para entender melhor, né, que os camelôs odeiam tanto o Paes, né? E aí não precisei nem pesquisar, porque no primeiro dia, depois da eleição, ele falou assim: temos que armar a Guarda Municipal e criar um BOPE, uma espécie de BOPE da Guarda Municipal. Você vê que a esquerda é muito perdida, né? Quer votar no Paes. Agora a esquerda quer na burguesa, né? Agora o trabalhador lá na rua, que sente aí diretamente as medidas aí desses governos direitistas, sabe que não dá para votar nesse cara, não, porque você vê que o maior inimigo do camelô é justamente a Guarda Municipal. Aí a primeira coisa que o cara fala é que vai armar, vai dar mais dinheiro, vai criar um batalhão especial da guarda, que eu não sei para que serve, porque essa guarda municipal aí só bate em camelô e morador de rua. E eles já fazem isso. Eu não sei o que ele com um batalhão especial, né? Vai ser para assassinar as pessoas, que nem o BOPE faz aqui no. Que ele é o que mais assassina aqui no Rio de Janeiro, né? Então é um negócio completamente absurdo. E foi uma das primeiras medidas do Paes, né? Então você vê que a esquerda fica completamente desmoralizada. Eu tava conversando aqui com um companheiro do Rio, tava falando, né, que o 47,5% da população não votou em nenhum dos dois. É, não votou nem no Paes, nem no Crivella. Quase passou da metade, né? Então seria. Foi quase o nulo, por pouco não venceu a eleição, né? Teria sido a maioria, por pouco. E se não fosse a esquerda, de fato teria sido a maioria, porque aparentemente, o companheiro me falou agora, eu tenho que conferir os dados, né? Estava conversando com ele no WhatsApp. Ele me disse que o Paes tem mais votos que o Crivella em 2016. Ou seja, o Paes, o Crivella que em 2016 se opunha aí à esquerda, né, que era o Freixo, ele recebeu menos votos. Agora, o Paes, que era um candidato da direita com o apoio da esquerda, acabou até com um pouquinho mais de votos do que o 2016. Ou seja, a esquerda deu legitimidade aí a esse governo super direitista do DEM, partido base da ditadura militar. A esquerda aí conseguiu dar legitimidade a esse governo. E aí, caso a esquerda tivesse adotado a posição do voto nulo, que era a posição correta, os nulos teriam vencido a eleição. Olha só, você vê que essa loucura eleitoral, o que ela faz, né? Ela, ao invés de deixar o governo do Rio de Janeiro em crise, que é o bom para a população, né? Teria sido uma eleição ridícula, o país ia vencer perdendo para o nulo. Quer dizer, o nulo teria vencido a eleição e a gente ia poder se mobilizar com mais facilidade. Não, a gente deu aí uma base de apoio ao país e foi uma coisa terrível aqui para a esquerda carioca, para a esquerda do Rio de Janeiro, porque vai ficar desmoralizado com isso. Imagina isso em escala nacional, né? Se isso acontecer em 2022, a gente acabar elegendo um direitista com o apoio da esquerda, a situação vai ficar completamente desmoralizada e vai ser terrível para a luta dos trabalhadores contra o golpe. Então a gente tem que evitar desde já que a tragédia do Rio de Janeiro não se repita aí em 2020, que a gente tem que defender o Lula, defender a União da Esquerda pela candidatura do Lula, que é de fato a candidatura de luta contra o golpe, e não essa frente ampla aí, que na verdade é uma frente com os golpistas que são os responsáveis pela situação atual do Brasil, incluindo o Eduardo Paes. É isso. É, até avançando um pouquinho nessa questão das eleições, eu queria também dar uma notícia, que é a seguinte, sobre o Recife, né? Nós tivemos aí uma política, uma histeria, né, da esquerda pequeno-burguesa, que você deveria apoiar até o Eduardo Paes, em nome de que você supostamente vai derrotar o Bolsonaro. Né? Aí, quem votou nulo, como foi o caso do PCO, e como o Vinícius falou,
uma boa parte do povo, né, não quis votar nem no Paes, nem no Boulos, nem no Crivella, nem no Bruno Covas, etc. Esses daí, para a esquerda, pequeno burguês bem pensante, esse pessoal são os despolitizados, alienados, né, que deixaram a direita ganhar, etc. e tal, né? Aí você vai para o Recife e você vê o seguinte, você vê a seguinte cena. Você vê lá que, diante de uma candidatura, né, do PT e contra uma candidatura do PSB, a histeria não é a mesma, né? Tudo bem, o PSOL fez parte aí da chapa da Marília Reis como vice, né? Mas outra ala dessa mesma frente ampla, como, por exemplo, o PCdoB, apoiou o PSB, né? E nós também não vimos, no caso do Recife, nenhuma assim, não, meu Deus, vamos votar na Marília, meu Deus do céu, porque nós não podemos deixar a direita ganhar, tal, tal, tal. Não, no caso do Recife foi assim, Marília Reis, PT também não é grande coisa, etc e tal, né? E alguns setores da frente ampla, como o PCdoB, o PDT, né, e o próprio PSB, que é do partido de João Campos, estiveram aí do outro lado. Mas é preciso dizer o seguinte, nesse caso aqui também era, né, se a gente for rigoroso, também era uma eleição do segundo turno que colocava a esquerda contra um setor da direita golpista, porque o PSB, especificamente o PSB de Pernambuco, inclusive, foi a favor do golpe de Estado. Estiveram aí aliados com o PSDB em várias ocasiões, inclusive nas eleições de 2014, apoiaram o PSDB no segundo turno, Aécio Neves, né, apoiaram o golpe, como eu falei, né, tem aí, contaram no segundo turno com o apoio da direita golpista, etc e tal, mas nesse caso não houve nada disso, né, e ainda setores do próprio PT, né, disseram que a Marília nem deveria ter se lançado candidata para 2022, porque a Marília Reis ela lançou a candidatura dela para governo em 2022, assim que acabou a eleição da prefeita, a eleição no município. O Oscar Barreto, que é membro do Diretório Nacional do PT, ele criticou a Marília Reis. Esse Oscar Barreto está sendo, inclusive, setores do PT estão pedindo a exclusão dele do partido porque ele boicotou abertamente a candidatura da Marília Reis para a prefeitura, indo contra a própria orientação do partido. Então, por que eu estou dando esse exemplo? Para mostrar aí que, no caso, quando se tratava aí de eleger o PT, de votar no PT, não houve a mesma histeria de, oh, meu Deus, temos que derrotar a direita, né? O que mostra, o caso do Recife mostra muito claramente o que está em jogo não é derrotar o Bolsonaro, derrotar a direita, etc e tal. O que está em jogo é a frente ampla. Quer dizer, é a frente com a direita golpista, né? E nessa direita golpista e nessa frente cabem até alguns bolsonaristas, porque nós temos aí muitos casos em que, por exemplo, na Paraíba, o candidato da frente ampla era um candidato do Partido Progressista, que é base do governo do Bolsonaro. O DEM, do Eduardo Paes, também tem ministério no governo Bolsonaro. E tem a presidência da Câmara, por exemplo, que é o Rodrigo Maia, que é também uma presidência da Câmara que foi, apesar do Rodrigo Maia, vez ou outra, aparecer aí criticando o Bolsonaro, também é da base aliada do governo. Então, esse caso do Recife, ele mostra muito claramente que, na verdade, o que está em jogo é a frente ampla, e a frente ampla ela não é a frente para derrotar o Bolsonaro, ela é a frente para derrotar o PT, em particular a ala lulista do PT e, como é que se diz? E a esquerda, de modo geral, na verdade, colocar a esquerda a reboque da direita, né? Então, eu acho que esse caso fica de Recife deve ser colocado aqui como bastante exemplar aí, porque desmascara a manobra toda, né? Bom, Vinícius, você tem algum comentário? Depois eu vou chamar também
um trecho da análise de ontem com o Peru Rui. Comentário rápido, só que a Marília Arraes já sido rifada aí em 2018 também das eleições, ela foi boicotada e foi removida ali como candidata para governador em 2018, e que essa direita do PT também boicotou aí os seus próprios candidatos nos estados que eles têm governo, tanto no Ceará, que é mais um governo, na verdade, do Ciro Gomes, né? Mas o nominalmente do PT, quanto na Bahia também foi o candidato do PT era mais direitista que a Marília, né? Então nem foi emplacado para o segundo turno, mas foi boicotado também pelos governadores e pela ala direita do PT, que esses governadores fazem. Já a Marília, que é uma candidata ligada à base, ligada ao Lula, foi muito mais longe. Mas o boicote foi muito grande e também a manobra da burguesia, né? Temos notícias aí no Diário da Casa Operária mostrando aí a grande farsa que houve lá nas eleições de Recife para impedir que a Marília vencesse. Aí surgiu a leitura dessa notícia aí no Diário da Casa Operária. Acho que podemos passar aí para o vídeo do companheiro Rui. Será que está pronto, produção? Se estiver pronto, pode passar. Produção? A produção não me deu resposta, então eu vou continuar aqui, viu? É o seguinte, eu queria aproveitar então. Que nós estamos falando aqui um pouco das eleições, né? E a gente sempre fala que as eleições elas são o vício, né, da esquerda, né? O pessoal fica todo drogado, né? Tipo uma doença, né, eleitoral. Aí, durante as eleições, né, a esquerda pequena burguesa que falava fique em casa saiu para a rua, né? Veja só, eu vi até uns direitistas aí, bolsonaristas, xingando o Guilherme Boulos, mostrando um comentário do Guilherme Boulos de que criticando o Bolsonaro por sair na rua, isso em março ou abril, alguma coisa assim. Aí o cara falava: esse cara é um idiota. Nós devemos dizer aqui que a direita, nesse sentido, ela está certa, porque fizeram uma histeria tremenda de que não podia sair de casa, e na eleição, a eleição ela é tão maravilhosa que o pessoal pôde até sair de casa, né? O Boulos foi pra rua, fez campanha, né? Pegou até Covid no final aí da campanha, né? Aí, qual não é a nossa... Logicamente que a direita, né? Mesmo porque a esquerda, ela segue a direita. Seguiu a direita no Fica em Casa, seguiu a direita nas eleições, né? Tudo bonitinho, né? A esquerda ela é assim cordeirinha, né? Aí terminou as eleições e o Dória baixou a volta da fase da tal da fase amarela em São Paulo, que é recuar aí em relação à pandemia. E não é também nosso espanto que você olhando os jornais da burguesia, a pandemia voltou, né? Ela tinha tirado umas férias, tinha dado uma trégua eleitoral e o vírus, né, respeitando o período de campanha eleitoral, esperou as eleições terminarem para democraticamente o vírus voltar a assolar a população brasileira, né? Aí nós temos notícias na imprensa burguesa, como por exemplo, veja só, no G1 da Globo: São Paulo volta à fase amarela nesta quarta-feira. Veja como vai funcionar restaurantes e academias. Né? Eles vão reduzir o público e papapá. O que eu achei mais interessante foi uma outra matéria também do G1, que fala o seguinte. Peraí, deixa eu só abrir aqui, que eu abri a matéria errada aqui. Peraí, só um minutinho, pessoal, que é para vocês terem uma ideia de como que funciona a burguesia e como que todo mundo, né, se não ficar esperto, faz papel de trouxa. Olha, vejam só essa manchete. Mortes
Ó, vejam só, eu vou até abrir aqui bonitinho para poder ler tudo. Mortes por Covid tiveram queda menor em novembro do que em outubro, indicam secretarias de saúde. O cara lê essa manchete, ele demora uns 5 minutos para entender o que a manchete está querendo dizer, porque as mortes tiveram queda menor em novembro. Quer dizer, na verdade, assim, as mortes aumentaram. Era só eles falarem isso, mas o G1, como ele. Né? O coronavírus voltou, mas o coronavírus voltou só para justificar o fechamento aí do estado pelo João Dória. Mas, ao mesmo tempo, não vamos também fazer muito alarde, porque, como diz o editorial do Estadão de hoje, né, a economia tá sem rumo. Né? Eles fizeram o editorial do Estadão de hoje, critica aí a política econômica do Bolsonaro, né? Mas aponta justamente o problema da pandemia, falando que o Brasil está devastado economicamente. Então, assim, mortes por Covid tiveram queda menor em novembro. Na realidade, as mortes aumentaram em novembro. É isso que aconteceu. Mas eles disfarçam, né? Aí, Vinícius, você tinha comentado comigo, né? Eu acho que a gente tinha que passar o vídeo. Eu pedi para a produção pôr o vídeo agora, o outro vídeo. Vou chamar o outro vídeo. Mas eu queria que o Vinícius chamasse, porque o Vinícius que viu o vídeo, que é a repressão lá no Maranhão. Porque, não, né? Você sabe, se você faz aglomeração, você coloca em risco a vida das pessoas. Então, o Estado, né, esse Estado tão bondoso e defensor dos direitos do cidadão, tem que agir, né? Aí nós temos um vídeo no Maranhão que é bem interessante. Vinícius, fala um pouco aí disso daí e aí já chama o vídeo. Lá no Maranhão, o que estava acontecendo é o que está acontecendo no Brasil inteiro, né? A reabertura da economia já aconteceu, então as pessoas estão comendo aí numa lanchonete. E a polícia militar, para evitar que as pessoas. Sempre que a polícia militar é super preocupada com a vida das pessoas, por isso que ela é a polícia que mais mata no mundo, né? Para evitar que as pessoas não se matem aí se aglomerando, ela foi lá e acabou com a aglomeração. As pessoas. Então você vai. Vou salvar aqui sua vida te dando tiro. Infelizmente isso não impressiona ninguém, né? Da polícia militar. A gente esperaria que. A polícia militar, eles resolvem tudo na base do tiro, né? Então, se você falar, tem aquela cena clássica de filme, né? Tem um gatinho preso na árvore, eles vão lá e dão um tiro no gato, o gato cai morto, mas resolveu o problema, porque esse é o método tradicional da polícia militar, resolver tudo na bala. Então a gente tem aí um vídeo que a gente vai passar que foi gravado a situação. Vai passar a situação. Vinícius, falar do dar o um bom dia aqui para o público, a gente já está na reta final, né? Você quer falar alguma coisa específica do Rio? Faz, Henrique. Fala você da vacina, que tem a ver com esse tema, eu vou falar, aí a gente termina falando desse negócio dos assaltos aí. São duas notícias, acho que é o suficiente para 5 minutos que a gente tem. Alô, voltamos? Aí, Vinícius, você já voltou. O Vinícius travou? Não, tá aí. Voltamos aí à repressão lá no Maranhão. Vinícius. Agora sim. Ah. Bom, enquanto acho que o Vinícius ficou sem áudio. É o seguinte. Nós Olá, tivemos olá, um evento. acho que o pessoal Ah, agora sim, agora sim. Então vai. Vou comentar aqui uma notícia importante, visto que a gente tá falando da pandemia, né? A questão da vacina, que agora lá no Reino Unido, na Inglaterra, finalmente foi aprovada uma vacina, e ela vai passar a imunizar a população que vem. Essa, na verdade, é uma disputa grande sobre essa questão da vacina, né? Questão econômica, questão política. E é interessante que
a maneira como a mídia anuncia, né? A vacina é da multinacional Pfizer, Pfizer. É uma das maiores indústrias farmacêuticas do mundo, né? Atualmente ela está em segundo lugar, só perde para Johnson Johnson, mas eu não sei. A Johnson Johnson também entra nesse ramo de vacina, ou ela está mais ligada aí a questão higiene e tal, porque esse é o senso comum, né? Mas deve ter também essa questão mais farmacêutica. Mas a Pfizer é uma bem famosa, faz os remédios aí, se eu não me engano, ela faz a aspirina, esses remédios mais famosos aí, ela é dos Estados Unidos, e é justamente a primeira a ser anunciada aí gloriosamente como vacinando a população do Reino Unido, né? Mostrando que, na verdade, a questão da vacina é sempre uma disputa dos monopólios imperialistas sobre o controle aí dos espólios que a vacina pode dar, tanto de dinheiro quanto políticos. A gente vê a diferença aí do comportamento dessa vacina em relação às outras vacinas aí da Rússia, por exemplo, e da China, que dá um grande rebuliço, né, na imprensa burguesa. Mas essa aqui é uma grande vitória. Os Estados Unidos conseguiu finalmente a vacina. Vamos vacinar os ingleses agora e vai dar tudo certo, né? A gente tem que acompanhar aí essa questão, tem que ver como é que vai ficar para o Brasil, se a gente vai comprar essa vacina, se vai ser super caro, se a população vai ser vacinada. Mas eu acho que o aspecto mais interessante é justamente esse aspecto aí de onde está a vacina, né? A disputa política lá em torno dessa vacina, justamente na segunda maior empresa farmacêutica do mundo, sediada aí nos Estados Unidos, que era como se esperar, né? Os Estados Unidos que controla aí a economia mundial, para os Estados Unidos vai ser o grande. Vai fazer uma influência aí para a vacina dele ser a vacina que seja considerada a melhor vacina, a vacina real e a primeira vacina, supostamente. Boa Exatamente. tarde. Bom, é isso aí. Não, sobre a pandemia, acho que é isso, né? Acho que o que chama atenção é o cinismo da burguesia brasileira e o papel de trouxa que faz a esquerda em relação a essa questão, né? Essa fase amarela do João Dória também, no final das contas, também vai ser só para inglês ver, porque depois que eles já abriram toda a cidade, etc. e tal, o pessoal tá. Ninguém vai recuar nisso daí. É só para, mais uma vez, fingir que está fazendo alguma coisa em relação à pandemia. Mas vamos lá. Só dar o um bom dia aqui para Silvia Mirro, para Ana Matos, para o Desta Vez Eu Consigo, Elizabeth Novi, pro Santo Lula, Arthur Freitas, Sou Eu mandou um super sticker aqui para gente. Muito obrigado. Luiz Faria. Bom dia. Renata Diniz, companheira nossa lá de Minas, muito bom dia. Que mais? R. Locatelli Digital está aqui com a gente também. Angelina Dias. Eu queria. O nosso companheiro José Edivar Costa de Araújo mandou uma pergunta para o Rui, né? No, como eu não, o Rui não participa desse programa, eu posso tentar encaminhar para ele na análise, né? Queria pedir até para o companheiro. Refazer a pergunta, né? Mas eu vou ler aqui. Como é possível falar em que esquerda? Falar em esquerda no caso de organizações que não mobilizam as massas, que ficam somente nas estruturas burocráticas. Mas aqui, logicamente, a gente está falando de uma esquerda no sentido amplo da coisa. Existe também a esquerda do regime político, a esquerda burguesa, né? Nós não estamos falando apenas, quando a gente fala esquerda, nós não estamos falando somente de uma organização revolucionária, socialista, comunista, né? A esquerda é um espectro amplo aí da política, né? Mas só para terminar aqui, uma notícia bem rápida, Vinícius. Essa questão aí dos assaltos, né, nas cidades aconteceu em Criciúma. Roubaram a cidade inteira de Criciúma, deixaram escapar 800 mil reais, os ladrões deixaram voar 800 mil reais. Aí a polícia prendeu o pessoal que pegou, uma parte do pessoal que pegou esse dinheiro na rua. Show de horrores, né? Aí ontem aconteceu também em Belém, na cidade de Cametá, que fica a 235 quilômetros. 20 pessoas aí tomaram as ruas da cidade e
também e assaltaram uma agência do Banco do Brasil. Está sendo muito divulgado isso daqui e eu queria dizer uma coisa. Ali, né, nós não somos, como aqui a gente não é noticiário policial, nós não somos da Datena nem nada dessas porcarias aí, nós devemos sempre olhar a coisa de um ponto de vista político e ficar esperto na seguinte coisa: a burguesia está divulgando esse tipo de coisa, esse tipo de crime é muito esquisito, né? Você ter uma organização aí que consiga praticamente dominar uma cidade inteira, né? Não devemos colocar suspeita aqui de que isso daí tem a participação de elementos da polícia, elementos aí das forças de segurança, né? Para ter essa facilidade toda, nós não podemos ser besta aqui, né? Não, a gente não sabe, né? Lógico, não estamos acusando ninguém, mas, né, parece isso daí. E agora a divulgação da burguesia em relação a isso daí, também nós devemos ficar esperto porque sempre acaba que eles fazem isso daí como uma propaganda para depois aumentar a repressão ou instituir uma lei nova sobre determinada coisa repressiva, etc e tal. Então, o que a gente tem que dizer sobre esses dois casos aí e ficar de olho se não vai acontecer outros, né? É isso daí, se eles não estão preparando mais uma campanha repressiva contra a população, usando essa histeria, né? Ah, meu Deus, estão roubando a cidade inteira, os criminosos estão tomando conta do país, etc e tal. Como, eu até concordo que os criminosos estão tomando conta do país, mas esses criminosos chamam Sérgio Moro, Eduardo Paes, Bruno Covas, João Dória, Jair Bolsonaro, né? Esses criminosos realmente estão tomando conta do país. Mas a gente sempre fica de olho no problema político quando há essas, quando começam a divulgar muito, fazer muita histeria em relação a essa questão dos crimes. Vinícius, para a gente terminar aí, já comenta isso e já nosso tempo esgotou. Eu acho que o comentário é o negócio que você citou, né? Os criminosos lá, eles jogaram, eles não sabem se eles deixaram cair de propósito, se ficou no chão, mas até que as notas caíram no chão. E a polícia prendeu quatro pessoas aí porque catou dinheiro no chão, né? Porque agora você catar dinheiro no chão é um crime, né? Mostrando aí que a tendência que você falou pode ser uma forma aí de ampliar a repressão que já é gigantesca no Brasil, mas que pela burguesia pode ficar cada vez pior, né? Pode reprimir cada vez mais a população, já que a situação, a condição de vida da população é cada vez pior. Então, para segurar a população, para evitar que tenha uma grande manifestação, eles aumentam a repressão. É isso, eu vou aproveitar para já ir me despedindo, né? Agradecer a todos os companheiros e companheiras que nos assistiram. Semana que vem eu estou de volta aí na reunião de pauta na feira e amanhã temos reunião de pauta novamente às 9 horas. É isso aí. Bom, a Angelina Dias disse que a Globo já está colocando a culpa no povo em relação ao negócio da pandemia. De fato, é sempre assim, né? O povo é culpado de tudo. O povo é culpado por ter. Segundo a esquerda, o povo é culpado porque a direita se elegeu. Segundo a direita, o povo é culpado porque é burro e porque não sei o que e tal. É sempre a culpa do povo. Bom, é isso. Muito bom dia para vocês. A gente vai terminando por aqui mais essa reunião de pauta. Amanhã está de volta às 9 horas da manhã. Hoje eu estou de volta ainda ao meio-dia na minha coluna ao vivo. Fiquem ligados na programação da Causa Operária TV. Agora tem Universidade Marxista e a gente acompanha todos os programas. Hoje tem programa de índio, hoje tem análise sindical, resumo do dia, tem jornal dos comitês de luta. Muito bom dia para vocês, então fiquem ligados, não saiam daí no nosso link 24 horas. Contribua, compartilhe. Causa Operária TV 24 horas no ar. Bom dia e até mais.